Salve, salve galera! Começa agora mais uma edição do Podcast, nosso programa sobre motociclismo esportivo em parceria com a Yamaha Racing Brasil. Dessa vez, pré-GP da Itália, etapa de Mugello na MotoGP, palco tradicionalíssimo da classe rainha. Falaremos também de Moto2 por conta do nosso glorioso Diogo Moreira e as chances dele de subir a categoria principal. Eu, Carlos Costa, na companhia de Guilherme Longo, sempre aqui comigo no Podcast e, claro, marcando mais uma vez sua presença ilustre, Fausto Macieira, comentarista do Mundial de Moto Velocidade nos canais ESPN. Hoje falaremos de MotoGP e várias outras categorias. Já dou as boas-vindas ao Fausto. É isso. Bom dia, boa tarde, boa noite. Carlos Costa, Guilherme Longo. Brap! Salve, rapaziada, ligada no Podcast. Parceria da Yamaha Racing Brasil, da Motorsport Brasil, sempre trazendo as notícias mais recentes, de última hora, de último minuto, último segundo, no motociclismo nacional e internacional. É isso aí. O Fausto já dá o gancho aqui para o nosso primeiro tema, Gui. Seja bem-vindo, aliás. Olha, no último podcast, ele mesmo adiantou que veio a ser confirmado horas depois, Toprak Razgatlioglu na Pramac e Yamaha para o próximo ano. Com isso, a gente tem uma vaga a menos à disposição no grid do ano que vem. Vamos fazer uma recapitulação geral de como está esse grid. Seja mais uma vez muito bem-vindo, Gui. É isso aí, salve, salve. Carlos, Fausto, um abraço para todo mundo que está acompanhando o nosso podcast. E não só a gente tem a confirmação do Toprak sendo uma vaga fechada no grid de 2026, mas a gente tem uma vaga importante no grid de 2026 sendo fechada, porque existia uma especulação sobre Toprak vem ou não vem, Toprak chega na MotoGP via Yamaha, talvez tinha uma história, né, que ele tentaria um acordo doido com a Honda, iria para a Honda em 2026 no Mundial de Superbike para ir para a MotoGP em 2027. Então, a confirmação dos planos do Toprak muda também um pouco da cara desse mercado de pilotos que estava muito em aberto, muito cheio de rumores, ainda tem muitos rumores, mas pelo menos fecha uma porta importante. E no mercado que inicialmente não parecia ter muita movimentação, porque a gente tem muitos contratos fechados já até o fim de 2026. Por exemplo, a Ducati oficial, Marques e Bagnaia garantidos até o final de 2026. Na KTM, a gente tem a KTM oficial, o Binder até o final de 2026 e o Acosta num contrato que eles chamam de plurianual. Então, pelo menos até 2026 o Acosta estaria. A Aprilia, teoricamente, o Martin teria contrato até o fim do ano que vem. Tá querendo quebrar o contrato. Bezek, até o fim do ano que vem. Na Yamaha, Quartararo e Alex Rins até o fim do ano que vem. Honda, Joan Mir, até o fim de 2026, mas com essa dúvida. Continua ou não continua? E a outra vaga, que é a do Marini, em aberto. O contrato vence esse ano. Na VR46, de Gian Antonio, até o fim de 2026. E a vaga do Morbidelli hoje em aberta. Na Gresini, o Alex Marques, até 2026. Aldegger é um contrato com a Ducati, teoricamente, até o fim do ano que vem, mas podendo ser renovado por mais 2 anos. Pramac, Miguel Oliveira, teoricamente até o fim de 2026, mas há rumores de que pode ser quebrado esse contrato. E agora o Toprak num contrato de 1 ano só, até 2026. É importante destacar isso. Contrato Toprak, ao que tudo indica, 26. LCR, o Chantra tem um contrato de 1 mais 1, né? Esse ano, mais a possibilidade de renovação para o ano que vem. O Chantra é um asterisco aí do mercado pela questão da procedência do Exato. piloto, né? O Zarco também, um contrato que acaba esse ano. E aí, para fechar, Trackhouse, a dupla Raul Fernandes e Ayogura, teoricamente até o fim do ano que vem. E na Tech 3, Bastianini e Vinhales até 2026, num contrato plurianual também. Olha, você fez um bom panorama aí, Fausto. Queria já suas primeiras impressões com base no que traz o Gui. A situação da Pramac é interessante, especialmente pela questão contratual dos dois incumbentes, né? Miguel Oliveira e Jack Miller. O Miller que tem contrato vencendo no final da atual temporada, mas tenta ficar, e o Miguel Oliveira que mal correu até em função de lesões recentes. O que tá melhor tem contrato até o fim desse ano e o que tá pior, teoricamente, garantido até o ano que vem. É uma situação não muito ideal, né, Fausto? Pois é, só um parênteses, o Chantra é o Nakagami 2, a missão. Né? O Nakagami nada fez e o Chantra nada faz, né? Então, vamos ver o que vai acontecer. Eu acho que toda essa situação de contratos, os contratos em geral têm cláusulas de escape, especialmente para a equipe, para o patrocinador, para a equipe e para a fábrica, para a marca. Então, essa cláusula de escape é de desempenho,
né? Se o piloto não apresentar resultados esperados, ele pode rodar. E, por outro lado, a cláusula que libera o piloto é uma cláusula de multa. Se ele pagar uma multa, ou a empresa que está o contratando, ou a marca que está contratando, pague a multa, ele sai, né? Então, são essas duas válvulas de escape. Não é normal ter uma cláusula como a do Jorge Martin, que ele pode demitir a equipe. Pô, em geral, a equipe demite o piloto, não o piloto demite a equipe. Porém, isso aconteceu no contrato do Jorge Martin e abre um precedente aí muito esquisito para os próximos contratos que já têm essas cláusulas. Se você quer sair, quanto é? Quanto é que o Jorge Martin, quanto é que a Ducati pagou para o Jorge Martin sair da KTM? 300 mil euros ou 400 mil euros, não me engano, algo assim. E ele saiu, né? Foi para Ducati, né? Foi para Pramac. Quem pagou? A Ducati. Então, essas cláusulas são as usuais. A cláusula do Jorge Martin não é usual. E, dito isso, né, como o Guilherme falou muito bem, explicou, tem 400 mil especulações, porque ninguém está seguro, inclusive com o contrato, para 2026. E as opções, as possibilidades são imensas. Uma delas que surgiu agora, essa é inusitada também, mas sabe aquele música do música popular brasileira, o samba do crioulo doido? É o samba do piloto doido das equipes e marcas idem. Então, surgiu uma hipótese, que é uma hipótese, mas surgiu de o Cal Crutchlow, que é piloto de teste da Yamaha, se mudar para a Honda e levar com ele para a Honda Superbike, tá? Porque ontem teve corrida de Superbike, esse fim de semana todo, e levar com ele o Jack Miller. Eles foram companheiros de equipe na LCR, eles se gostam e tal. Então, eles podem os dois saírem da Yamaha e indo para uma equipe Honda no Mundial de Superbike. E nessa negociação também sairia o Alberto Pucci, como dizem os espanhóis, entrando o Giacomo Guidotti, ou Francesco Guidotti. Então, são tantas possibilidades que não dá para a gente avaliar com precisão todas elas, né? Mas algumas são usuais, como acho que o Guilherme muito bem citou, e outras são extraordinárias, como o caso do Jorge Martin e outros casos que podem acontecer, porque abriu o precedente, então agora estouro da boiada, tudo pode acontecer, ninguém está seguro, salvo né? A gente sabe quem. Mark Marques. Essa questão do Miller e do Crutchlow é curiosa, né? E tem um impacto mais amplo no mercado da MotoGP, né, Gui? Porque se você for parar pra pensar, a gente falava semana passada, ainda na iminência da contratação do Toprak, que quem estaria em perigo na Pramac era o Miguel Oliveira. O cara tem contrato até 2026. Se o Jack Miller resolve ir de fato para o Mundial de Superbike e a Pramac vê que não tem condições de manter o Oliveira, abre-se uma segunda vaga que poderia ser do Diogo, mas a gente sabe que a Pramac também preza por ter pelo menos um piloto mais experiente. E o Toprak não é esse piloto. O Toprak vai chegar como estreante. Ele é bicampeão, tá lutando pelo tricampeonato. A gente vai falar da etapa do Mundial de Superbike desse fim de semana que ele dominou lá em Misano. Mas para a MotoGP o Toprak é calouro. Ele é novato. Então, acho que o contrato do Toprak é de 2 anos, tá? Então, tem essa confusão, né, Fausto? Porque fala entre releases, entrevistas, declarações, a gente vê 2026 e 2026-27. Então pode ser que seja até um contrato de 1 mais 1, né? 2026. Eu acho que é de 2, porque o Toprak acho que não sairia da Superbike se não fosse um contrato de 2 anos. Esse ponto do Fausto é pertinente até, né? Mas o fato é que ele vai ter que entregar resultado meio que de cara, uma vez que chega também com uma pompa de multicampeão do Superbike, né, Fausto? Pois é, e o que ele fez esse fim de semana, né? Pô, 62 pontos em oferta. Quantos ele ganhou? 62. Sim. A diferença reduziu para um dígito. A diferença reduziu para um dígito com 62 pontos em jogo a cada GP. Então, ele tá longe. Coitado, depois a gente vai falar disso da Superbike. Mas o Toprak tá em grande fase, né? E a próxima pista é Donington Park, onde ele também anda muito bem. Não, só para concluir a questão da Pramac, para mim é isso, porque abre-se uma situação muito louca, na eventual saída do Miller e do Miguel Oliveira, quem iria para a Pramac? Nessa confusão toda, quem assumiria essa vaga? Se a Pramac de fato está procurando um piloto experiente. E aí a questão da Yamaha de maneira mais ampla, né? O Fábio Quartararo até falou que a Yamaha tem que usar mais o André Dovizioso, o Fausto trouxe aí a questão do Jack Miller nesse conluio com o Cal Crutchlow numa eventual ida Honda no Mundial de Superbike. A Yamaha precisa ali de pilotos
eu diria, sólidos na equipe satélite, até para desenvolver tudo que está sendo projetado para a equipe principal. Falamos muito de motor, mas outras coisas tantas, né? Especialmente no momento que o Quartararo, apesar de vir numa sequência boa de poles e tudo mais, volta a cobrar a marca de maneira pública. A única coisa que eu penso de talvez a Yamaha ter uma solução é que seria uma coisa muito doida. Mas assim, o Alex Rins não tá entregando. O Alex Rins ficar mais um ano na equipe oficial, para mim, seria um desperdício. Então a Yamaha poderia rebaixar o Rins para a Pramac e abriria-se uma vaga cobiçada. Aí sim o jogo fica interessante, porque não é substituir o Jack Miller ou o Miguel Oliveira, é substituir o piloto na equipe oficial. Aí o negócio muda um pouco de jogo. Perdão, Gui, te Não, atropelei aqui, mas você trouxe um ponto interessante que eu queria abordar com o Fausto, que é justamente a situação do Rins e como a Yamaha / Pramac configurariam, né, os seus lineups com esse cenário todo que a gente está traçando por aqui, Fausto. Pois é, a situação do Rins é difícil, né? É bem difícil. Por isso, o Bagnaia está sendo, né? Também tem contrato até 2026, mas se o Bagnaia tomar um vareio do Alex Marques em 2025, o que vai acontecer? E o desempenho, roda, né? Então, aí a Pramac se interessaria pelo Bagnaia, e o Bagnaia seria um piloto bastante bom para a Pramac, apesar de só ter experiência na Ducati, né? O Rins tem experiência de Suzuki e Honda, né? E agora na Yamaha, então tem 3 marcas de experiência. É muito difícil fazer algum prognóstico em relação a essas vagas, né? Você fica... Pode ser uma debandada dupla, né? E o contrato do Miller acaba esse ano, do Oliveira não, mas o Oliveira está também sujeito à cláusula de desempenho. Então, é muito complicado fazer isso. Eu acho que se configurado, é uma hipótese, de o Crutchlow sair, a Yamaha vai precisar de um piloto de teste, né? Ela tem o André Dovizioso. O Dovizioso correu de motocross ontem, né? Esse fim de semana, ele falou assim, pô, a corrida tinha que ser só 2 curvas, que ele largou na ponta, acho que foi o campeonato italiano, então, ele largou na ponta, ele anda muito bem de motocross, mas também não sei se é o piloto indicado para ser esse piloto de teste, e se está interessado, né? Porque se ele está correndo de motocross, ele não está muito interessado, né? Então, quem seria o piloto ideal, porém não está interessado também? Jorge Lorenzo. Jorge Lorenzo, para mim, seria o piloto ideal, né? Porque tem experiência de Yamaha, usava os ajustes do Lorenzo direto, enquanto pôde, usou. Tem experiência de Ducati e teve alguma experiência de Honda. Então, são 3 marcas, que o Dovizioso também tem, né? 3 marcas em que eles vão precisar de um piloto de testes experiente ao lado do Augusto Fernandes, confirmada a saída do Crutchlow. Também pode não acontecer. Então, são muitas coisas nos bastidores do paddock e é difícil fazer uma projeção segura. Acho que concordo com o Gui e você, Carlos, que o Rins está numa fase que pode ser dispensado, né? Não está fazendo muita diferença o Rins. Como o Miguel Oliveira também não está fazendo muita diferença. A gente vai ter agora 4 grandes prêmios em 5 semanas. Acho que são decisivos para muita gente, inclusive e especialmente Pecco Bagnaia. O Fausto citou o Pecco e eu queria lembrar uma pauta que a gente discutiu 1 ou 2 semanas atrás. O Fausto citou, né, que se por acaso o Pecco toma um baile do Alex Marques e a Ducati toma a decisão de dar uma botada nele, eu não lembro se foi a Gazeta dello Sport ou o Corriere della Sera que recentemente falou que o sonho da Yamaha para 2026 seria uma dupla Fábio Quartararo e Pecco Bagnaia. Se acontece essa situação, a Yamaha teria condições de formar essa dupla dos sonhos para o ano que vem. Vai ser interessante acompanhar os próximos capítulos da passagem do Pecco Bagnaia pela Ducati nesse campeonato em que ele está sendo desmoralizado pelo Marc Marques e não só, né, pelo próprio Alex. A gente vai falar, aliás, dos irmãos Marques mais adiante. Queria só puxar algo que a gente passou tangencialmente no último podcast, que foi a situação do Diogo Moreira com vistas a uma vaga na MotoGP para 2026 já, né? E essa questão do Toprak, de certa forma, fecha uma das possibilidades para o Diogo, né, Gui? Fecha porque, como eu falei, a Pramac não quer 2 pilotos novatos para a equipe ano que vem. Ela quer pelo menos um piloto com experiência. Então, o Toprak chegando e ocupando essa vaga de calouro, de novato, fecha-se uma saída para o Diogo. Mas eu retomo a questão que a gente discutiu semana passada também. Com a crise financeira gravíssima que a KTM está atravessando, ela pode perder a Tech 3 como equipe satélite. E aí o Fausto bem apontou, Tech 3 tem um histórico com a Yamaha, então seria uma volta para casa.
E aí, se por um acaso a Yamaha tiver a possibilidade de enfileirar 6 motos no grid do ano que vem, aí eu acho que o Diogo volta a ter uma chance muito boa. Porque dos 2 pilotos hoje da Tech 3, um deles não vai para a Yamaha, que é o Viñales. Viñales não volta para a Yamaha, depois de toda a história da demissão, da questão do motor. O cara foi chutado no meio da temporada do nada. Então, abre-se uma vaga que poderia ficar com o Diogo. Aí, Fausto, tem no pano de fundo de tudo isso, envolvendo a Tech 3 também, algumas conversas envolvendo até Gunther Steiner, ex-chefe da Haas na Fórmula 1, e fala-se aí que ele quereria levar a Tech 3 para o pool da Ducati. Só que não sei se isso é factível, tendo visto o número de motos que a Ducati já tem no grid, Fausto. Pois é, acho difícil essa hipótese, né? Assim, acho difícil. Então, tem muitas coisas no ar, né? Assim, sobre o Diogo Moreira, ontem a gente fez o Papo Mundo Moto ao vivo, né? Sempre aos domingos e tal, e eu conversei com o Nico Ferreira, que mora na Espanha, e ele foi treinador do Adrian Huertas, que é bicampeão mundial na Superbike, nas 300 e nas Super Sport, na Super Sport 300, e é companheiro do Diogo esse ano, e tá tomando um vareio do Diogo, né? E ele, inclusive, vai para Mugello essa semana, acompanhando, orientando o Adrian Huertas, que é muito amigo dele. Aí ele falou que a Italtrans tá se programando para fazer uma super oferta para o Diogo permanecer na equipe em 2026. O que, confirmada essa super oferta e confirmada a estrutura da Italtrans investindo, né, vão investir para tentar manter o Diogo na Moto2 numa equipe sólida, não é ruim para ele, porque assim, em 2027 vai todo mundo começar do zero, né? A gente hoje teve uma confirmação de que o teste da Pirelli, que seria em julho, no mês que vem, foi adiado para 16 de setembro em Misano. Então, inclusive, esse teste vai ser muito interessante, porque vai ser com as motos 1000 configuradas para ficarem parecidas com as 850, que era uma dúvida que a gente teve aqui no podcast conversando. Porque não adianta andar de 1000 se vai andar de 850. Então, o que eles vão fazer? Eles vão tirar 50 HP de cada moto e vão tirar o dispositivo de rebaixamento e vão tirar bastante aerodinâmica. Então, eles vão chegar na pista, em Misano, no dia 16 de setembro, com as motos parecidas com as motos amansadas para ficarem parecidas com as 850. Vai ser um teste bastante interessante e, vamos ver como é que vão ser as coisas. Essa contratação do Bulega como piloto de teste em 2026 também é uma reação da Ducati à contratação do Toprak pela Yamaha. Então, são pilotos que têm bastante experiência, especialmente o Toprak, tem bastante experiência com os pneus Pirelli e isso pode fazer uma diferença para eles em 2027. Pena que eles não possam testar em 2026. Porém, as motos vão estar avançadas. Então, assim, tem muita coisa acontecendo. A KTM, eu acho que dificilmente vai manter o Acosta. Acho que o Jorge Martin dificilmente vai ficar na Aprilia. Então, eles estão pensando em outros pilotos. Pensaram até no Bagnaia, né? Mas acho mais difícil. A Aprilia é pequena para bancar o salário do Bagnaia. Então, tem muita coisa acontecendo. E na KTM, só lembrando, a KTM bateu e igualou o recorde mundial de velocidade em Mugello, com aquele retão de mais de 1 quilômetro. Eles bateram em 2023 com o Brad Binder e igualaram em 2024 com o Paul Espargaró, 366,1 km por hora numa pista. Se botar no deserto de sal lá, vai para centro de bordoada, né? Só pegando aqui 2 personagens que o Fausto falou, eu acho que são 2 pessoas que estão travando o restante do mercado, que é o Jorge Martin e o Pedro Acosta. Eu acho que enquanto a gente não ter uma decisão final dos dois, seja ou eu fico ou eu saio e eu saio para onde, a gente vai continuar nessa história porque tá realmente muito complicado de prever o que vai acontecer sem os 2 maiores players do mercado definirem exatamente o que eles querem fazer. Vamos ficar de olho nas cenas dos próximos capítulos. Você que está com a gente, palpite aqui com relação ao mercado da MotoGP na área de comentários da Motorsport TV Brasil no YouTube, nos agregadores de áudio, nas nossas redes sociais. Não esqueça de deixar a curtida também, seguir por aí, ativar as notificações e mandar para a galera que você sabe que gosta de motociclismo. Vamos pegar o gancho aqui que traz Fausto na CGP da Itália, Mugello, palco tradicionalíssimo. Expectativa para mais uma etapa na Itália, quem sabe com outro show de Marc Marquez, Guilherme? É a sua expectativa, pelo menos? Então, o histórico do GP da Itália não é favorável ao Marques.
é favorável à Ducati, mas não ao Marques. Marc Marques, na MotoGP, na classe rainha, ele só venceu em 2014. Só. Mais de 10 anos que o Marques não vence em Mugello. E aí você tem quem ganhou as últimas 3 edições do GP da Itália. Pecco Bagnaia, o piloto da casa. Mas era uma condição em que ele era o piloto 1 da Ducati. Ele era o piloto que mais tirava da equipe oficial da Ducati naquela época. Agora ele tem o Marques do lado. Então, assim, eu acho que as condições são boas para o Pecco tentar se reposicionar no campeonato. Mas o Marques é absolutamente o favorito esse fim de semana. E a Ducati realmente tem um histórico muito bom. Eu falei do Marques vencer em 2014 com a Honda. Depois disso, a gente tem 3 vitórias da Yamaha, o Lorenzo em 15 e 16 e o Quartararo em 2021. O resto são 6 vitórias da Ducati. 3 do Pecco, uma do Dovizioso, outra do Lorenzo e uma do Danilo Petrucci. E aí, Fausto, expectativa para essa etapa de Mugello? O Gui traz um aspecto estatístico que é interessante e nos leva, quem sabe, a esperar uma competitividade maior do Bagnaia contra o Marques, mas ele vai ter que confirmar essas estatísticas todas. O Pecco não está tendo missão fácil esse ano. Mas é o último, é um dos redutos, ou talvez o último, ou o mais importante, do Pecco. O Pecco venceu as últimas 3 lá, né? E é uma pista que exige muito motor, né? Acho que foi 2013, não sei se foi 2013 ou 2014, que o Lorenzo venceu. O Marques entrou na última curva, porque a última curva ela tem uma subida e faz uma crista e desce para a curva 1, que é o ponto de maior frenagem nessa pista. E o Marques entrou na reta, e o Guto estava narrando, eu comentando, aí o Guto, tá ligado, e o Lorenzo passou, Lorenzo, pô, passou em cima da linha de chegada. Então, é uma pista, o Lorenzo pegou o vácuo do Marques, a Yamaha era 4 em linha, a Honda era V4, e a Yamaha passou. Mas é uma pista que exige bastante motor, é uma pista que tem uma sequência de S, é uma pista maravilhosa. E eu não sei se o Marques é tão favorito nessa pista que é o bastião do Bagnaia, porque é uma pista que das 15 curvas, 9 são para a direita, né? São 9 para a direita, 6 para a esquerda, mas o Marques agora está com a mesma arma, coisa que ele não tinha no passado. Ano passado ele não fez nem pódio, né? Ele fez um segundo na sprint, mas não fez pódio. Mas também a diferença entre as motos era maior. Então, o Marques é sempre favorito em todas as pistas, porém, o Pecco vai se agarrar nessa chance. E a próxima pista é uma semana depois, e é a Holanda, onde o Pecco venceu as últimas 3. Então, são 2 redutos do Pecco chegando em sequência. Repito, esses 4 GPs em 5 semanas vão definir a primeira metade da temporada e vão definir a sorte do Pecco Bagnaia. Porque o Pecco está tomando 93 pontos, curiosamente, do Marques, né? Mas está tomando 61. Está tomando 61 do Alex Marques. Então o Pecco tem 2 metas esse fim de semana. Bateu o Alex Marques, a primeira meta, e indo além, bateu o Marc Marques, que é a meta maior. Então, vai ser uma corrida imprevisível. Acho que não dá para a gente pensar que o Marques está fora, não está fora, está muito dentro, mas é uma pista que não o favorece, pelo fato de ter muitas curvas, a maioria para a direita, que é o lado bichado dele, né? O lado sequelado dele. O Fausto citou aí as 4 provas e 5 finais de semana, e é interessante perceber o contexto de cada uma, né? Ele bem falou, não só a Itália tem as últimas 3 vitórias do Pecco, como a Assen na próxima semana tem também as últimas 3 vitórias do Pecco. Depois, a gente vai para Sachsenring, GP da Alemanha, que é a casa do Marques. Não venceu ano passado porque caiu. Depois a gente vai para a República Tcheca, de volta para Brno depois de 5 anos. A última etapa lá foi em 2020. Vitória do Brad Binder com a KTM, o Marques vence em 2019. Então, Brno é uma pista que pode acontecer de tudo. A MotoGP mudou muito desde 2020. Então, é curioso, e como o Fausto falou, essas próximas 3 corridas, elas meio que vão sacramentar o que vem depois da pausa de verão. Que depois da pausa de verão vão restar mais 10 etapas, o final do trecho europeu, antes da segunda visita para Ásia e Oceania, e a conclusão com Portugal e Valência. Mas eu acho que o que sair dessas 4 provas antes da pausa de verão, meio que já vai dar o tom do restante do campeonato. Registrando aqui a participação do público na última edição do podcast, a gente sempre te convida a comentar aqui e, claro, fique à vontade para palpitar sobre o GP da Itália em Mugello. O João Vitor coloca um aspecto que foi aqui tangencialmente abordado também, que é a tabela. Ninguém se tocou que o Morbidelli está a somente 25 pontos do Bagnaia. É interessante isso. O Bagnaia com 140 pontos, o Morbidelli com 115. O Ronnie Jamie
Ronnie Jaime, perdão. Outra coisa, Alex está muito melhor que Pecco. Nunca pensei em ver o Pecco levar essa porrada, é vergonhoso. É um aspecto trazido aqui pelo nosso amigo internauta e teremos, mais uma vez, Pecco Bagnaia à prova contra o irmão Marques mais novo. E, aliás, falando em Alex, o Mark deu uma declaração interessante sobre ele e o irmão do ponto de vista de motos no GP, o último que tivemos em Aragão. O que ele falou, Mark? Vamos entender, né? O que passou? Eu quero ouvir o Fausto, porque foi uma declaração tão boa, mas boa puxando pelo lado absurdo. O Mark foi fazer uma comparação sobre a situação dele, do Alex, o fato do Alex não ter novidades na moto, mas a Ducati GP25 também derrapando um pouco. E aí vem a declaração genial do Marques. Não, mas em Aragão, eu e Alex tínhamos a mesma moto. A mesma moto, Mark? Assim, a gente sabe que a Ducati voltou atrás de algumas coisas, tá usando algumas coisas de 2024, mas a mesma moto também não. Pois é, eu acho que ele fez um ajuste parecido com a moto do irmão, com a moto do Alex Marques. Porém, o chassi é diferente, né? E o motor é diferente. E essa moto vai permanecer em 2026. Então, o Marques admitiu que a moto tem alguns problemas. Quem falou isso? O Dalinha falou. O Dalinha estava em Misano esse fim de semana, né? Ele falou, cara, a moto tem pontos melhores, pontos que podem ser aperfeiçoados e nós estamos aperfeiçoando. Portanto, o potencial de evolução da 25 é maior que o da 24. Mas eles estão encalhados com a 25 para a 26. Né? Então, eles têm que fazer essa evolução e fazer com passos precisos para não ficar sujeito a tomar pau da 24, que vai ser 25. Né? Não sei, o Alex Marques está arriscado querer ficar com o de 24 até a 26, até o fim. Ele, o Alder, o Morbidelli e companhia. Acho que o Morbidelli está fazendo uma grande temporada, né, pelas dificuldades que tem e está empanando o Fábio de Gianantonio, que é um dos que está rifado lá. Então, eu acho que o Marini, se chegar, não, porque o Marini acho que não fica na Honda. O Marini, se chegar na VR46, vai ser na vaga do Di Antônio. Se falam no Marini também, como é que são as coisas? Se falam no Marini também na Aprilia, na vaga do Jorge Martin. O Marini é mais um preço módico do que seria o Bagnaia, né? Então, vamos ver o que vai acontecer, mas eu acho que não pode ser. O Michele Pirro tinha falado isso. Se o Bagnaia quiser, ele troca para 24. Não pode trocar. O chassi é diferente, não pode trocar e não pode trocar o motor. Mas você pode fazer um ajuste, uma eletrônica próxima, assim como eles vão fazer da 1000 próxima da 850, próxima da moto do ano anterior. Mas também para a Ducati é difícil admitir isso, né? Porque eles são orgulhosos. Ele vai falar que a moto nova é pior que a moto velha, né? É difícil. Então, tem muita coisa acontecendo. Registrando mais uma mensagem aqui da última edição, essa o Fausto vai gostar. O Guga Schutz manda o seguinte: quem viu Garrincha jogar, quem viu Pelé jogar, quem viu Cassius Clay boxear, quem viu Federer no tênis, Magic Johnson no basquete, todos os grandes do esporte, fica agradecido de ver os grandes do motociclismo. Ele cita aí Giacomo Agostini, Wayne Rainey, o Mick Doohan, Casey Stoner, o grande Valentino Rossi e agora o Marc Marques. É legal ver essa abordagem aqui na área de comentários, né, Fausto? Porque temos torcedores aí de um, de outro, mas o fato é que a gente está tendo o privilégio de assistir essa era aí do Marques e houve ali um momento de rivalidade, ainda que breve, entre Marques e Valentino Rossi, breve, mas pesada, né, Fausto? Forte, aguda, né? Assim, eu poderia dizer, eu gostei dessa essa citação dos grandes do esporte, colocando o Garrincha num dia que o Botafogo venceu e tá liderando o Mundial de Clubes, junto com o PSG e junto com quem mais? Bayern de Munique. Se o Botafogo tá empatado com o Bayern e o PSG, pode congelar no tempo, enquadrar e pronto, né? Porque tá muito bom. Mas, assim, eu queria também aproveitar esse gancho do Schultz para falar dos 83 anos do Giacomo Agostini, né? Completa 83 anos hoje. O Giacomo Agostini, 15 vezes campeão mundial, grande nome do motociclismo em todos os tempos, o maior de todos os tempos. O Valentino tem 9 títulos, ele tem 15 títulos, fazendo 83 anos com sobrevivente, né? Não só das pistas, como pela vida fora. Então, parabéns pro Giacomo Agostini, e se sobrar tempo, parabéns pro Botafogo por enquanto. Já que a gente citou o Rossi, só fazer um parêntese rapidinho, porque a gente teve Rossi esse fim de semana nas 24 horas de Le Mans, e infelizmente acabou abandonando, mas foi um bom fim de semana pro Rossi e o trio dele da WRT, que eles fizeram a pole da classe GT3, mas não foi um bom fim de semana para a WRT como um todo, né? O trio do Rossi abandona com problema elétrico no carro, e o outro trio que tem o brasileiro Augusto Farfus abandonou porque atropelaram um coelho
no meio da corrida. Essas corridas aí em circuitos um pouco mais longos, em meio ao mato, tem esse tipo de incidente, né? O Lewis Hamilton atropelou uma marmota no GP do Canadá. Não foi um bom dia para os animais no esporte a motor. Mas vamos falar agora de um outro campeonato mundial, Gui. Mundial de Superbike, já que puxamos aqui o Toprak como fio condutor do bate-papo sobre o mercado, o que ele aprontou aí neste fim de semana da WSBK, como alguns chamam? Minha gente, o Fausto já mencionou, né? 62 pontos em jogo na etapa de Misano e o Toprak levou 62 pontos. Só deu Toprak Rasgatiolo nesse fim de semana em Misano. Desculpa, foi perfeito a performance do turco. Talvez assim, um ânimo a mais depois do anúncio da ida para Pramac, falando, não, então se eu vou sair daqui, eu vou sair daqui com o tricampeonato. E com isso, ele conseguiu colar no Nicolo Bulega. O Bulega fez 2 P2 e abandonou uma das provas do fim de semana. Agora o Bulega, piloto da Ducati, tem 292 pontos. O Toprak com a BMW 283, então a diferença caiu para apenas 9 pontos. E o Danilo Petrucci completo, top 3 lá distante, né? 179. Coitado do Petrucci, tá totalmente distante dessa briga. E a próxima etapa do Mundial de Superbike, Donington Park, em julho. Mas, Fausto, fim de semana perfeito do Toprak. Espetacular, né? O Toprak é cracaço. E assim, ele tirou muitos pontos, né? Porque o Bulega teve um acidente na curva 1, na Superpole. Feliz, menos mal para ele, que foi numa corrida que atribui menos pontos, mas a culpa não foi dele, foi do Axel Bassani, que, porra, tava empolgado com o pódio da Bimota, né, Bimota Kawasaki, que não fazia pódio, eu acho que há 25 anos, né, aí fez um pódio na corrida 1, aí entrou, saiu de frente, levou o Bulega e o Toprak passou, né, tem a imagem dele passando, sumiu, aí ele tinha vencido a primeira com o Bulega em segundo, venceu a segunda sem o Bulega, e venceu a terceira ele botou 9,6 no Bulega. Então, assim, andando muito. E o Petrucci deu uma declaração depois da corrida, falou assim, cara, eu não sei o Toprak é um malabarista. Ele é um malabarista, né? Ele faz malabares, ele sai de ponta de cabeça, dá mortal para trás, dá backflip, faz várias coisas. Ele falou assim, ele é um malabarista porque só ele para fazer aquilo. E eu queria dar uma volta na moto dele para ver que ajustes que ele tem para fazer aquilo que ninguém consegue fazer. Então, tá uma imensa curiosidade para ver como é que o Toprak vai se sair no ano que vem na MotoGP, especialmente em 2027, com os motores com menos potência, e com os pneus Pirelli já vindo para ficar. Então, acho que esse estágio de transferência do Toprak em 26 vai ser uma adaptação e ele para 27 vai chegar com tudo lá na categoria 850. Parabéns para ele que colheu uma parte correu todos os pontos em oferta e se aproximou bastante, né? A diferença caiu para 9, né? A diferença caiu, acho que 30, quase 30 pontos. A diferença caiu para 9. Então, em 62 pontos em oferta a cada corrida, ele está no páreo cada vez mais. Parabéns para ele, pelo esforço pessoal, para a BMW, a equipe dele, fazendo frente à Ducati. O regulamento do Mundial de Superbike tem aquelas firulas técnicas que tentam chegar uma marca mais para frente, outra mais para trás, mas o avanço da BMW, só com o Toprak, o Van der Mark, mais uma vez, não andou bem, foi muito grande. E temos também as categorias suporte no Mundial de Superbike, né? Que é sempre importante trazer o que rola. É isso aí, vamos então uma aqui por vez. Vamos conversar com o Mundial de Super Sport. Vitória dupla da Yamaha, Stefano Manzi e Canon Chu triunfaram aí nesse fim de semana e os dois são os líderes do campeonato, mas o Manzi lidera com uma boa folga lá na frente. Ele tem 210 pontos contra 163 do Onchu, assumindo, né, a vice-liderança, passando o Bo Bensneider, que está agora em terceiro, com 156. Fausto, fim de semana forte da Yamaha na Super Sport e o Manzi nadando de braçada aí. Pois é, a R9 tá andando bem demais, né? E o Manzi anda muito bem. Caiu na corrida 2, né? A corrida 2 teve bandeira vermelha no acidente do Kaito Toba, da Honda, mas o Manzi tá bem superior. O Onju tá andando próximo dele. O Jaume Maziar, esqueceram de mim, também tá andando bem. O Mattia Casadei, vindo da Moto E, fez um bom treinamento. Na corrida não foi tão bem, mas fez um bom treinamento. Então, a coisa tá bem multifacetada na Super Sport. Porém, o domínio da Yamaha parece cada vez mais evidente, com dobradinha na liderança do campeonato, como falou o Guilherme. E vamos agora falar de brasileiros dentro do contexto mundial de Superbike, porque temos também etapa da Super Sport 300 com Turquinho Júnior e Kevin Fontainha. Não foi um bom fim de semana para os brasileiros.
nas duas corridas, né? Vitórias do Carter Thompson e do Beñat Fernandes. O turquinho foi P15 na primeira corrida e P6 na segunda. O Kevin Fontainha, P12 e P18. O Beñat lidera com 134 pontos, só um ponto a mais que o Julio Garcia Gonzalez. O Jeffrey Buis está em terceiro com 114. O turquinho perdeu um pouquinho de terreno nessa etapa, caiu para sexto com 80 pontos. E o Kevin é o 13º com 30. Fausto, fim de semana é difícil aí para os brasileiros lá em Misano. O alento é o P6 na corrida 2 aí do turquinho, Sim. né? O resultado... Que andou em primeiro na corrida 2, ele andou em primeiro, né? É porque é a Moto 3 do Superbike, né? A alcateia, como diz o Valentino Rossi, né? Eu tava os lobos pegando meu ombro, é tudo assim, porra, tá comendo direto. O turquinho na corrida 1 largou em último, né? Teve uma penalização, largou em último, teve um problema técnico, uma penalização, largou em último e veio chegando, ganhou muitas posições. Na corrida 2 chegou a liderar, terminou na sexta colocação, mas é muito perto, então recuou para sexto no campeonato, ele já era o quinto, né? Recuou para sexto, mas ainda assim é a primeira Yamaha. E parabéns para a Cove do Bernat Fernandes, né? Que andou muito bem e conseguiu vencer a corrida 2, o australiano venceu a corrida 1, e é bacana ver a marca chinesa ali brigando pelo campeonato, né? A marca chinesa, diga-se de passagem, que é uma cópia da Yamaha. É isso aí. E olha, a gente tem aqui um vídeo com alguns melhores momentos do fim de semana lá em Misano e declarações também do Turquinho e do Kevin. Roda aí, Shrin. Bom, pessoal, acabamos o final de semana aqui em Misano. Foi um final de semana bastante difícil, mas que na corrida de hoje conseguimos dar a volta por cima e voltar a ser competitivo. Liderei a corrida e tinha bom ritmo para fazer um pódio, mas acabei tocando contra o piloto indo na grama e perdi as opções e terminei em sexto. Mas de qualquer forma não desistimos, trabalhamos o final de semana inteiro para voltar às melhores posições e foi isso que aconteceu hoje. A segunda corrida agora é muito frustrante, eu tenho ritmo para estar na frente, eu estou rápido, estou muito bem fisicamente, mentalmente, me sinto forte para estar. E infelizmente tive um toque ali na curva 2 com um piloto e não cheguei a ir para fora da pista, mas me passaram outros 3, 4 pilotos e nisso eu fiquei com esse grupo lento e o grupo rápido abriu. É frustrante isso, porque eu sei que a gente poderia estar na frente, mas vamos manter a cabeça erguida, focar no trabalho, voltar para o Brasil, trabalhar duro agora para voltar em Magnifluxo mais forte. É isso aí, esses foram o Kevin Fontainha e o Turquinho Júnior, Humberto Bayer. E agora, para fechar essa nossa passagem por Misano, vamos falar do Mundial de Yamaha R3, que volta a ter uma etapa depois de um tempinho aí de pausa. Na primeira corrida, tivemos pódio brasileiro. Aimon Bocanegra foi o terceiro, Mário Salles, sexto colocado. O Mário repetiu esse resultado na segunda corrida. O Aimon vinha numa boa corrida, estava disputando lá na frente, mas acabou tendo um incidente e abandonou. Na classificação, o Alessandro de Pércio lidera com 70 pontos, Christopher Clark é o segundo com 66 e o Mário Salles está em terceiro, bem posicionado aí, 55. O Aimon está na sexta posição, 37 pontos. Fausto, Mário se colocando aí na briga pelo título e o Aimon, apesar do abandono da corrida 2, um bom fim de semana também. Pois é, os dois andaram muito. Se a Super Sport 300 já é porradaria, imagina a R3, que é tudo igual, né? Deixa eu esperar aqui, ó. A emoção foi muito. Meu headphone. Assim, acontece. Aqui, na R3 é pior ainda, porque as motos são todas iguais e é do jeito que eles entravam. Porque essa pista de Misano é uma pista travadinha, mas tem duas curvas bem difíceis, a parabólica interior e o Curvone Veloce, que é a curva mais veloz do calendário do Mundial, tanto do Mundial de MotoGP quanto do Mundial de Superbike. É uma curva que, na MotoGP, eles entram a 290 nessa curva, sexta marcha, 290. Imagina a 320 Yamaha chegando todo mundo junto, e o Marinho e o Aimon fizeram ultrapassagens no Curvone Veloce. Então os dois andaram muito bem. Parabéns pro Aimon, que é peruano, mora na Espanha e tem mãe brasileira, a Nayana, e tá correndo com licença brasileira. Correu com licença peruana no ano passado, agora tá correndo com licença brasileira no AD78 Latin America Team Yamaha, andando muito bem. Conseguiu esse pódio primeiro dele na temporada. E foi muito... que na segunda corrida ele tava... caiu.
Caiu, porque vários pilotos caíram na última volta e estava brigando pela vitória mais uma vez. E o Marinho andando sempre muito bem, sempre muito sólido, pensando bastante no que está fazendo. Os italianos correndo em casa têm grande conhecimento de pista, mas foi mais uma vez uma batalha encantadora. Está disponível nas redes sociais, aí está disponível nas plataformas. Vale a pena ver, porque é um pega do primeiro ao último segundo, primeiro ao último milímetro. Realmente, corridaças esse fim de semana. E tanto o Mundial de Super Sport 300 com o Turquinho e o Kevin, quanto o Mundial de Yamaha R3 com o Mário e o Aymon voltam à ação em Donington Park de 11 a 13 de julho. Enquanto isso, temos um vídeo aí com alguns momentos desse fim de semana em Misano e declarações também do Aymon e do Mário. Roda aí, Shui. Sacamos la segunda corrida, mas infelizmente tenía una caída con Pastore, compañero de aquí de equipo. Mas eu tenía posibilidades de ganar, de ficar segundo o terceiro, mas así son las corridas. Mas muito contento a seguir entrenando para Donington Park. Bom, não era bem o resultado que a gente esperava, obviamente. A gente queria um P1. Tive um toque no final ali com o Aymon, que é meu companheiro de equipe, ele acabou caindo. Eu acabei saindo da pista, mas mesmo assim conseguimos recuperar o máximo de pontos que dava. Conseguimos um P6. Agora, bora erguer a cabeça e ir para Donington. Show de bola, tá aí a palavra dos nossos representantes no Mundial de R3. E agora a gente muda de terreno aqui, Gui e Fausto, porque, como é prático, o podcast passa por todas as atrações do motociclismo, incluindo o off-road. Roda a vinheta. E agora vamos falar daquela que é a queridinha de Fausto Macieira, ama motocross, mais uma etapa da temporada 2025, etapa de High Point. E olha, na 450, só dá ele, Jet Lawrence vencendo a quarta etapa, das 4 disputadas até aqui. E olha, tá bem no campeonato, mas tem alguns rivais ali que ainda podem pensar no título. O Lawrence tem 190 pontos, o Eli Tomac da Yamaha 162, então a gente tá falando de 38, não é impossível de tirar. E o Aaron Plessinger na terceira posição com 156. Na 250 cilindradas, mais uma vitória do Hayden Deegan, a terceira dele nas 4 etapas. Deegan, que é piloto da Yamaha, lidera com 194 pontos, seguido do Joe Shimoda com 152 e na terceira posição um empate, né, entre o Chance Hymas e o Garrett Marchbanks com 132. Fausto, ama também entregando muita emoção esse fim de semana. Pô, espetáculo. O AMA é sempre espetacular. O motocross é difícil. O supercross é difícil. O motocross, não tem coisa mais difícil que o AMA supercross. O AMA motocross é páreo. É páreo com o AMA supercross. As corridas são 30 minutos mais 2 voltas. É bem mais longa a corrida. E as pistas são desafiadoras ao extremo, né? Essa pista lá de High Point, lá Pensilvânia, né? É muito difícil mesmo. E, assim, na 450, o Jet, concordo, tá sobrando. O Jet tem 21 anos e o Tomac tem 32, né? Então, assim, o Tomac tem mais experiência, mas o Jet tá ali forte, né? Forte. E perdeu no Supercross porque se machucou. E o irmão dele também tá andando uma barbaridade. São os Marques do fora da estrada, né? E na corrida 1 ele largou na ponta, deixou o motor apagar. E o Aaron Plessinger passou. E o Aaron Plessinger é o cowboy, né? A galera torce pra ele. Pô, o outro é australiano. Ele é norte-americano, redneck, né? De mullet e tal. Passou. E, pô, ele tava com 54 corridas. 53 era a 54ª corrida dele na 450 no motocross. Não conseguindo vencer. E ele foi campeão no Supercross 250. Então, ia vencer. Só que aí o Jet veio... Passou ele de novo e ele não venceu. Não venceu nenhuma bateria até hoje, em 54. Aí na corrida 2, o Jet não largou. Aí caiu um toró. Tempestade, foi imagens espetaculares. Caiu um toró, o Jet não largou bem. O irmão do Jet, o Hunter, largou em primeiro. O Tomac, passou na orelha, levou e sumiu na frente. Depois o Jet chegou em terceiro, né? E aí na geral ele levou, mas o Tomac deu uma carimbadinha nele que o Plessinger tá doido pra dar, mas na 450 Jet Lawrence demais, andando demais. Na 250
O Heidendiga, né, filho do Brian Diga, né, andou mais uma vez muito bem, né, afobadão, mas andou muito bem e venceu as 2 baterias, lidera o campeonato. O Reimers não foi bem. O Joshimoda, que está em segundo no campeonato, tomou, que eu lembro, uns 3 tombos. Especialmente quando começou a chover, ele caiu, tudo, mas segue em segundo no campeonato. Teve um problema lá, ele quebrou a mão no Supercross, bateu na placa do mecânico, bateu na placa, quebrou a mão, então não está 100%, mas está na vice-liderança. Mas o Hayden, a exemplo do Jet na 450, tá sumindo. É isso aí, ó. Próxima etapa do AMA Motocross, tira agora uma semaninha de pausa, tem um respiro, volta 26 de junho, etapa de Southwick, em Massachusetts. É isso aí, ó. Seguindo aqui no off-road, a gente vai falar agora de rally. Roda a vinheta. É hora da gente falar um pouquinho de Rally Jalapão, que tá rolando essa semana, começou ontem com o prólogo. E olha, tivemos quase que o domínio da Yamaha ali no prólogo. Na Moto 1, dobradinha, Adrian Metti e o Gabriel Soares, o Tomate. Na Moto 2, o Gabriel Brunin foi segundo colocado. E na Moto Over, mais uma dobradinha do Ricardo Bob Martins e do Luciano Gomes. Mas hoje, nessa segunda-feira, temos notícias preocupantes envolvendo o Adrian Metti, não é, Fausto? É verdade. A notícia que eu tenho lá do Rally é que o Adrian Metti sofreu um acidente, estava sendo removido para fazer uma tomografia. Espero que ele esteja bem, estava voltando de lesão. Mas o Tomate está nos representando muito bem. A Teneré 700 lá com o Ricardo Martins também andando forte. Essa corrida é a última etapa antes do Rally dos Sertões e termina na quinta-feira. Vão ser mais de 1.300 quilômetros de percurso com 810 quilômetros de especial cronometrada. Então, tudo pode acontecer no Jalapão. Eles ainda nem entraram no deserto, vão entrar essa semana, vão entrar hoje, a partir de hoje. Que tudo corra bem para a equipe Yamaha. Espero que esse desfalque do Adrian seja passageiro e se ele volte forte, se não voltar para o Jalapão, que volte para os Sertões com tudo como ele sempre faz. E aproveitando, a gente vai ter esse fim de semana o Grande Prêmio da Inglaterra de motocross, né, lá em Matterley Basin, na Inglaterra. E quem vai correr? Tony Cairoli, que 9 vezes campeão mundial. É o Valentino Rossi do Mundial do Motocross. O Antônio Cairoli, veterano. Mas ele já venceu ali, né, em Matterley Basin, que é lindo, maravilhoso, espetacular. Nada menos do que 6 vezes. Inclusive, ele venceu em 2006 no Motocross das Nações, dando poeira no Ryan Villafoto de 450 e ele de 250. Deu pau na 450. Então, espero que o Cairoli complete a prova dessa vez. Ele já participou como convidado em outras etapas de Ducati, 10º 450 de motocross, protótipo que já está sendo vendido nas lojas, e que ele faça uma grande corrida, porque é uma pista que ele adora e nós também. Fim de semana tem MXGP e, como a gente já mencionou aqui, Rally do Jalapão rolando ao longo dessa semana. Semana que vem vamos trazer os resultados, a cobertura completa, mas enquanto isso temos aqui algumas imagens também para vocês darem uma olhada, também declarações dos pilotos, inclusive fazer um agradecimento aqui ao Vitor Sendra, colega do Fausto, que mandou para a gente algumas imagens exclusivas do Rally Jalapão. Roda aí, Schwinn. Aqui no Rally Jalapão 2025, de volta, depois do Marizão. Feliz com o dia de hoje, consegui ganhar o prólogo, uns trechos rápidos, uns trechos mais travados, foi legal. O Tomate ficou muito perto, primeiro e segundo, então tá o começo do Rally muito bom para a equipe Yamaha e MS. Aí o nosso boletim do Rally Jalapão, como o Gui bem prometeu, a gente vai trazer o consolidado aí dos resultados na próxima edição, trazendo também MXGP e, claro, o GP da Itália de MotoGP, além de todas as pautas que sempre surgem aqui no Podcast, nosso programa sobre motociclismo em parceria com a Yamaha Racing Brasil, passando por todos os terrenos e disciplinas. Pois é isso. Eu que agradeço, Carlos Costa, Guilherme Longo, todos que estão nos assistindo e que acompanhem o motociclismo esportivo nacional e internacional, porque é sempre encantador, é sempre imprevisível. Então, vem muita coisa boa por aí, o motociclismo não para nunca, todo dia tem notícia boa, tem notícia não tão boa, mas as coisas continuam acontecendo sem parar. Então, valeu, rapaziada, aquele abraço, acelera, Brasil! Boa, Fausto. Gui, queria agradecer também a sua participação e temos encontro marcado semana que vem.
É isso aí, minha gente. Semana que vem a gente tá de volta. Quem sabe esse fim de semana, por estar correndo em Mugello, não tem alguma mudança no mercado de pilotos, né? Então vamos ficar de olho. Semana que vem a gente traz tudo. A gente se vê semana que vem, então, galera. Um abraço. Tchau, tchau.